Bem, pessoal, a Ada segue pesadinha. Tá testando novamente a aresta inferior dessa grande figura triangular que ela tá desenhando. Ela deu um pumpzinho ontem, é, ameaçou aqui testar a medina do canal de Kelter na esteira da expedição da ordem executiva da Casa Branca quanto, às, quanto aos criptoativos que acabou surpreendendo a comunidade cripto. Já que foi um texto muito favorável e coloca os Estados Unidos numa posição é, com o um objetivo claro de liderar essa tecnologia, mas a BTC, que havia transpassado a VWAP mensal, acabou cedendo, é, o que era um suporte, a gente chegou a segurar aqui esse corpo real, mas acabou cedendo e de volta migramos para a banda inferior dessa grande banda de VWAP mensal. Mas é um movimento normal, a gente bate na VWAP mensal, dá uma cedida, depois fura em definitivo. Então a gente agora está ameaçando aqui a BTC estressar a base desse grande retângulo de acumulação. Na esteira dessa movimentação, a ADA segue desenhando esse grande triângulo que provavelmente vai redundar numa explosão ascendente em direção ao centro gravitacional da nuvem na projeção. No squeeze. A Cardano segue é, criando barrinhas de arrefecimento desse ímpeto ondulacional vendedor para eventualmente criar aqui uma amplitude ondulacional compradora. Gente, fundamentalmente não tem nem o que falar da Cardano, ela foi uma das pioneiras no uso do proof of stake, é, livrando o mundo cripto desse modo dispendioso de confirmação das transações que é a prova de trabalho que exige mineração por placas é, de computação, a, o Proof of Stake foi criado é, por um outro desenvolvedor, o Sunny King, que criou a Prime Coin e depois foi aperfeiçoada com os projetos EOS e Cardano que, que foram lançados em sequência. A EOS foi lançada pelo Dan Larimer e a Cardano é, veio logo em seguida. É, sofisticando ainda mais o proof of stake, mas enfim, ela é uma das pioneiras na confirmação por prova de está por prova destaque de em substituição à prova de trabalho. Assim que essa tecnologia ficou disponível, a Cardano já iniciou os testes e, e a blockchain acabou se mostrando é útil e operacional para casos do mundo real, porque o mundo cripto padece também de muitas ideias sem aplicabilidade ao às vicissitudes do caso do, dos casos concretos e as necessidades reais da sociedade. A Cardano ela é muito nesse ponto, ela é muito objetiva e por isso que, na minha opinião, é um daqueles projetos que estão criminosamente subavaliados. E é por isso que eu não largo as minhas exada tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto para analisar XRP, Shiba Inu E não vou deixar de fazer a tríade do metaverso, Mana Sandigala. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.